Bem pessoal, então agora a gente tem que arrumar um pouquinho a tela de pagamento que a gente tinha feito nos módulos anteriores, tá? A gente tinha feito essa tela, é, então a gente vai rodar rodar ela e fazer algumas alterações, tá? Para ela funcionar com a nova API de pagamento, tá? Então eu vou rodar aqui. Uh, tem que achar aqui o controller do loja virtual loja virtual application então direito debug, spring boot tá, vamos deixar o projeto, o projeto rodar primeiro Beleza, projeto rodando. Agora vamos pesquisar aqui qual que é o controller. Pagamento, que é barra pagamento. Controller que é pagamento controller no nosso, no nosso loja virtual. Ele recebe uma ID da, da compra-venda. Tá? Bem, a gente já tinha feito isso nas, nas aulas passadas, nos módulos anteriores, onde a gente fez esse controle, quando a gente fez a tela. Então, basicamente, só recapitulando, a gente consulta a venda e coloca ela na tela. Tá? Bem, então, vamos abrir aqui o navegador. Bem, a gente vai ter aqui o nosso local host. A gente vai ter, deixa eu ver qual que é o contexto que está rodando o nosso projeto. A porta o contexto, porta 8443. Esse daqui é o contexto. Nosso projeto, tá? Barra pagamento. Ah, aqui ele tá dizendo que tem que. Tá rodando em HTTPS. HTTPS. Olha lá. Tem que colocar HTTPS aqui, tá, gente? Ó. HTTPS. Tá. Avança aqui. Aqui vai. Caiu no breakpoint aqui. Né? Caiu no breakpoint do filtro. Dá um F8. Ó, pagamento barra /15. Olha lá, abriu nossa telinha de pagamento. Tá? Ok. É... Então eu vou dar um Ctrl Shift J aqui no navegador vamos ver se tem algum probleminha de JavaScript aqui. Bem, o problema que a gente quer resolver é desse direct checkout aqui, ó, esse direct checkout, tá? Porque eu, por exemplo, eu tive o um problema de bloqueio da conta da Juno, tá? É por isso que eu estou fazendo essa segunda aula, esse segundo módulo com uma nova forma de pagamento para vocês, tá? Então esse direct checkout aqui, no caso se você for usar o pagamento do Asas e, e não vai usar o pagamento do Juno, vamos aqui, ó, aqui em cima, esse direct checkout, ó. Essa declaração do JavaScript ó, boleto bancário, boleto fácil, direct checkout aqui, fica sem. Apaga ele. Tá? Apaga ele. E vamos ver se a gente tem alguma, a gente tem aqui, ó lá embaixo no JavaScript a gente tem esse direct checkout aqui também vou dar um control shift F e eu vou procurar os lugares ó todos os lugares que está usando esse objeto certo e a gente só vai fazer essa mudança então vamos apagar essa linha aqui do direct checkout que daí usando essa segunda opção de checkout de pagamento a gente não precisa dessa biblioteca ela vai ficar dando erro então eu vou apagar o checkout aqui eu vou pesquisar onde que tem. Então, aqui, ó. Beleza. Então, aqui ele estava usando... Ele estava usando... Uh, é, essa biblioteca JavaScript aqui para fazer a validação do número do cartão. Tá. Agora, isso daqui vai ser validado... É, a hora que a gente tentar fazer o pagamento lá para... Para a API do Asas... Ele vai validar. Se der, se der incorreto, ele vai retornar a mensagem tela para a gente, tá? aqui API vai retornar para gente. Então, para a gente tirar fora esse checkout e manter uma validação, pelo menos, pelo menos uma validação de, de que foi informado, tá? Então, eu vou apagar, deus do checkout, apagar aqui, parênteses, parênteses. Pelo menos vou validar se é diferente de null para manter uma certa validação aqui. Vamos para o próximo e a gente vai fazer isso em todos, tá? Como aqui tem dois campos, vou fazer assim, ó, card number diferente de null e cvv diferente de nu. Avança para o outro, vou tirar essa parte. Então tem o expiry diferente de nu o superior, diferente de nu. Mais um. E aqui é o seguinte, ó. É o seguinte, aqui é uma funçãozinha JavaScript, ó. Tá? Aonde ele fazia uma uma validação de todo o card data, que é os dados do cartão, tá? Bem, que é o seguinte: como a gente não tem agora essa biblioteca para do checkout, é, eu vou só pegar esse card data aqui e eu só vou validar ó, se ela é diferente de null. E eu vou apagar toda essa minha função. Ó, tá? tá aqui toda essa função. Vou apagar. E vamos ver: tem mais um. Aqui também tem: ó, get hash. Aqui tem a parte onde ele gerava um hash. Opa, esqueci de apagar aqui em cima. Então, vamos ver, ó. Então, a gente tem essa função aqui, ó. Vamos ver. Ela abre aqui, esse get card hash. Ele abre aqui. E fecha... Onde que ele fecha? Ele fecha aqui, ó. Ele fecha aqui, tá vendo? Opa. Cadê, cadê aqui, ó. Ele abre aqui. E aqui a ideia marca pra mim, ó não foi possível gerar o hash, tá? Então, no fechamento dele e a função de validação que mostra essa mensagem, a gente apaga tudo e aqui também essa linha do card hash a gente apaga. Então, esse card hash aqui, ó, esse parâmetro a gente não vai mais enviar. Então, vai ser enviado o número do cartão, o nome, código de segurança, mês de expiração, ano de expiração, a venda. CPF, quantidade de parcela, CEP, rua, número, estado e beleza. O resto continua igual. Vou salvar tudo. Vou dar um CTRL F5 aqui, ó. Pronto, ó, já diminuiu um monte de erros, tá? Diminuiu um montão de erro. Esse errinho aqui do bootstrap do JavaScript aí não influencia em nada. Não influencia em nada na tela. Tá? Um, esse favico.ico aqui vamos ver se tem alguma coisa de favico aqui, favico não tem, porque ele não está encontrando, a gente não declarou favico, favico é só um íconezinho um, um aqui, uma imagemzinha que vai aparecer aqui em cima influencia em nada então beleza, ó, nossa tela aqui continua funcional e vamos ver aqui, cadê, cadê Cadê os parâmetros? Cadê o endpoint que ela vai bater? Ó, aqui no finalizar compra cartão. Fica lá no, no pagamento controller. Vou procurar ele, tá aqui, ó. Tá? Bem, a gente já fez um teste, tá funcionando o nosso o nosso projeto. Só vou fazer um, um testinho aqui para ver se vai chegar aqui o nossa requisição. Vou colocar aqui qualquer número Ele tem um bugzinho aqui de, de javascript, né? Ele tem um bugzinho de JavaScript ali. Apagamento, ó, beleza Tá batendo aqui, ó Tá batendo aqui todos os, os dados, ó tá Batendo todos os dados Vou deixar continuar O que, que vai retornar pra gente aqui? Ó o Cartão informado está expirado Beleza, porque eu coloquei qualquer é, Qualquer cartão Coloquei um número aleatório. Então, essa validação está sendo feita para a gente. O cartão informado está expirado. Beleza. A gente já fez, a gente já sabe que está cobrando. A gente já fez o teste aqui. Unitário, referência. A gente já fez na aula anterior. Já fizemos o teste. tá? Lembra que a gente fez um teste aqui? Então, ele está chamando aqui esse controle. Tá? Então, se você colocar os dados reais aqui de um cartão de crédito, ele já vai fazer a cobrança, tá? Porque a gente já fez nas aulas anteriores, a gente fez todo aqui o processo de pagamento e a gente já viu que ele está cobrando no cartão de crédito é, certinho, tá? Bem, o que, que a gente tem que fazer então na próxima aula? A gente tem que configurar o webhook, tá? O webhook é quando alguém paga a fatura... Para a gente, vai pagar um Pix, vai pagar um boleto, é, e daí a Asas vai mandar notificação para o nosso sistema informando que que foi pago a fatura. Tá? Daí tem que entrar no nosso sistema e que está uma venda. Tá? Então a gente vai fazer isso na próxima aula.